Eu queria fazer pro Miro mesmo. Não, depois é você. Imagina, eu quero não é uma pergunta. Pode ser uma colocação também. Fala que eu vou pegar uma frente. O Iga vai ficar aqui e aí as pessoas vão falando o nome pra ele. Eu passo o nome pra ele. Então, a primeira pergunta eu vou fazer aqui pro Miro, que ele colocou. Nossa, colocou coisas interessantíssimas aqui pra eu usar nas minhas aulas lá. Por exemplo, que o senso comum, né? Eles têm um debate, a mídia, no nível de senso comum, né? Que é muito baixo, realmente, o debate da mídia. Mas o que eu ia dizer é o seguinte, você, quando ilustrou aqui, naquela época das diretas já, né? Eu sou dessa geração aí, que foi para as ruas pedir as diretas já. E o que a gente viu? A mídia, a Folha, ela, por marketing, né, se dizia que era de esquerda, né? Era moda ser de esquerda. E o que a gente está vendo hoje? Eu até estou achando bacana que tem os jovens aqui, ó, legal que a gente vê gente jovem aqui, porque o que a gente está vendo muito? É a juventude se tornando de direita, né? Quando a gente lê os comentários, assim, a gente, né, eu queria saber se você também tem essa impressão, né? E se agora, então, o marketing, né, que a mídia está promovendo, é que é bonito ser de direita, enquanto no tempo das diretas já era bacana para os jovens ser de esquerda, hoje é bonito ser de direita. E aí eu queria, se você concorda com isso, né, sobre esse marketing, por que será? Será que é por causa do governo Lula e Dilma que isso aconteceu? Ah. Melhor fazer um bloco, fazer mais, porque senão a gente fala muito. Você não quer? Você dá o microfone aqui para mim. Ó, o próximo aqui, ó, o Matheus ia fazer pergunta. Alguém mais ia fazer pergunta pro Miro? Não, eu não vou fazer uma pergunta. Você vai fazer? O Miro. O Tizil quer fazer uma pergunta pro Miro. Então pode falar. Na realidade, não é uma pergunta. Eu gostaria que o Miro e o Eduardo... O Eduardo acabou nos dizendo esse problema do Haddad na cidade de São Paulo. É uma realidade dessa despolitização, mas por outro lado, no nosso campo de esquerda, também uma debilidade da nossa comunicação enquanto esquerda para se contrapor à hegemonia da direita. O governo Haddad tem virtudes, mas do ponto de vista da comunicação é lamentável. Eu faço parte daqueles que apoiaram e apoiam o governo. Então, como na década, no final da década de 70, 80, existia todo um campo progressista de vários jornais de esquerda que tentavam politizar e a consciência, ou seja, fazer um contraponto. Hoje nós estamos vendo, no campo da esquerda, de maneira geral, muita debilidade nesse combate da luta de ideias. Você quer comentar isso? Como é, então? Vou dar um pitaco. Não tenho resposta para as perguntas, não. Só tenho minha opinião, vocês construam a resposta de vocês. Eu acho isso. Eu acho que nós temos um senso comum. Eu acho que a mídia tem um grande papel nisso. Você tinha até a década de 70, 80, a religião cumpria um certo papel de formar a opinião na sociedade. A religião, por crise também na religião, divisão na própria religião, ela perdeu esse papel. E a mídia hoje é que tenta formar esse consenso na sociedade. E ela passou a ter muito mais poder, porque antes ela tinha um jornal, ela tinha uma rádio. Hoje ela tem todo um sistema. E isso acaba formando sensos comuns. Formam sensos comuns em duas grandes áreas, no meu entender, para debater. Uma primeira grande área é que a mídia informa. Ela informa. Só que ela também desinforma. E a mídia, ela tem interesses. Interesses que eu já me referi aqui, econômicos e políticos, de classe. Como que ela desinforma? Ela não desinforma mentindo, porque a mentira a pessoa percebe muito rápido. Ela desinforma manipulando a informação. Um grande estudioso, um grande jornalista, Perseu Abramo, né, que tem um belíssimo livro que quem quiser vale a pena, chama Padrões de Manipulação da Informação. O Perseu fala o seguinte: como que eu manipulo uma informação? Eu não minto, eu destaco ou omito. Informações que não me interessam, eu omito. Não dou manchete, não vira comentário na televisão, não vira comentário na rádio. Então, por exemplo, esses dias tem 15 mil, eu estive lá inclusive,
15 mil camponeses em Brasília, do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST. Um negócio impressionante. Estão dormindo em barraquinhas, tudo montado. Estão fazendo exposição dos produtos da reforma agrária. Eu tomei uma bela cachaça, que antes ainda podia tomar cachaça. Tomei uma bela cachaça orgânica. Tomei um belíssimo café. Produtos de exportação. Produtos de exportação. Tem ali os sem terrinhas. Molecadinha que está sendo formada em escola nos assentamentos. Molecadinha que talvez se não tivesse sendo formada em escola, teria vindo para as ruas dos grandes centros e sabe-se lá o que poderia ocorrer. É uma delícia falar com o sem terrinha. É uma molecadinha. É um negócio apaixonante. Alguém viu isso na Globo? Alguém viu os produtos de exportação? Na loja. Né? Alguém viu os produtos de exportação da reforma agrária, do MST, da CONTAG? Alguém viu as escolas de formação do MST? Não. Ela não está mentindo. Ela está omitindo. Ela não está mentindo, ela omite. Quando interessa a ela, ela realça. Vira manchete, vira foto no jornal. As pessoas não compram. Pouquíssimas pessoas compram um jornal no Brasil, mas muitíssimas pessoas vêm à banca de jornal. E o que fica é a imagem da capa, é a manchete. Aí, quando interessa a eles, eles realçam. Vamos pegar o MST de novo, a manifestação que teve na quarta-feira, que teve um confronto com a polícia. Aí eles criam a maior onda do confronto com a polícia, que é para dar uma ideia de que são vândalos, de que precisa de uma lei antiterror no Brasil. É para isso. Você fez a agenda antes, meu? Para receber eles lá? A presidência agendou? Agendou? E antes da manifestação? Antes da manifestação. A manifestação foi um dia antes. Então. A manifestação foi um dia antes. Eu tive, inclusive, com um rapaz que foi preso, conversando com ele. Companheiros ali, os sem terra salvaram a polícia. Porque foi um grupo de 40 e poucos policiais, dirigidos por um coronel desequilibrado, que se aproveita de uma crise na polícia no Distrito Federal, e esse coronel ficava esguichando gás de pimenta na cara dos manifestantes, chutando manifestantes. Os manifestantes se enfesaram e foram para cima. Quem salvou os 40 policiais foi o cordão de isolamento que foi feito pelas lideranças do MST. Mas isso não é falado. Se destaca o tumulto, a violência. A Folha de São Paulo escreveu ontem um editorial lastimável, nojento, falando que 30 anos de uma criança, porque o MST não amadureceu. O MST é uma criança que não amadurece. É um descaramento. Então isso é a manipulação da informação. Isso forma senso comuns. Qual é o outro mecanismo que é mais perigoso ainda e a gente não repara? É que a comunicação, ela precisa formar comportamentos. Aí já não está na área da informação. Está na área dos valores, da cultura. Nós não pagamos a TV Globo. Nós não pagamos a CBN. Nós não pagamos direto. Ninguém paga um programa. A não ser que seja a TV a cabo. Na TV aberta ninguém paga. Como que você paga? Pelo anúncio publicitário. É aí que você paga. No anúncio publicitário está incluída a verba de publicidade. No Brasil, está agora em 19 bilhões de reais. 19 bilhões de reais só em publicidade. Desses 19 bilhões de reais, 60%, 70% vai para a Globo. O que, que a Globo, então, ela tem que fazer? Ela tem que estimular determinados valores, determinados comportamentos. Porque ela tem que estimular você a consumir. Porque ela só ganha grana se você consumir. Então ela vai estimulando, e isso é o mais perigoso para o senso comum, ela vai estimulando uma visão consumista de mundo, uma visão extremamente individualista. Extremamente individualista. Que o cara tem que consumir. Sabe por que mais se vê em prédios hoje? Prédios em construção? O que mais as pessoas perguntam em prédios em construção hoje? Não é se tem quarto e banheiro, não. É se tem closet. Isso é pesquisa. Closet. O que é o closet? Era um antigo armário nosso, que agora virou um dormitório para você encher de bugiganga, encher de sapato, encher de roupa que você não vai nem usar.
para você é estimulado a fazer, a comprar. Cria-se, isso é senso comum, cria-se uma patologia do consumo, uma doença. Isso para o movimento sindical é fatal, inclusive, porque a pessoa que tem uma doença consumista, ela é extremamente individualista. Ela não vai para a assembleia, ela não vem para atividades culturais, ela não vem. Porque isso é uma doença. É uma doença, então a pessoa está preocupada com closets. Não sabe nem o que tem no diabo do closet, mas vai jogando coisa lá dentro. É uma doença, é uma patologia. Isso, do ponto de vista do senso comum, é um desastre. É um desastre. Então, minha opinião sobre essa questão. A outra questão, essa que foi levantada pelo Tizil, do prefeito Haddad. Essa teve uma cena engraçadíssima, Tizil. Fiz campanha para Haddad, né? A exemplo do Edu, a exemplo de muitos que estão aqui. Era preciso mudar a cidade de São Paulo, iniciar um novo tempo. Né? O Haddad tem posturas muito progressistas, muito positivas. Tá? Mas desde o início, nós conversamos com ele falando, Haddad, você vai ser eleito, porque esse governo estava muito desmoralizado, o Serra estava destruído, rejeitado, detestado, não é isso? Você vai ser eleito, mas você vai apanhar durante os 4 anos. E você vai apanhar por razões básicas. Primeira razão é que se sua prefeitura for um baita êxito no primeiro ano, você vai ser o principal palanque para o governo do Estado. Então você vai apanhar por causa disso. Segunda razão é que o seu nome, em sendo prefeito da capital, naturalmente vai pintar como possível presidenciável. Então você vai apanhar por causa da disputa eleitoral em São Paulo. E você vai apanhar porque você é um potencial candidato a presidente da República. É novo, ideias inovadoras, você vai apanhar. Falamos isso para ele, fizemos uma reunião com ele, falamos para ele, francamente. Ele achava que estava tudo bem com a mídia. Eu encontrei, eu falo porque eu já falei, isso é público. Encontrei com ele num voo de Brasília para São Paulo. E falei, Haddad, estou colecionando, isso era abril. Estou colecionando os editoriais contra você. Os caras estão armando a cama. Aí eu falo, Mir, não esquenta com isso não. A mídia não tem mais peso nenhum na sociedade brasileira. Apesar da mídia, o Lula foi eleito e reeleito, a Dilma foi eleita, não tem mais peso nenhum na sociedade brasileira. Tá bom. Aí ocorreram os protestos. Vamos chamar de novo para conversar. Aí eu brinquei com ele, Haddad, é aquele papo do avião. Ele falou, pisei na bola. Mas ele admitiu? Admitiu. Ele admitiu no programa. Agora, admitiu no programa da TV, inclusive. Pisou na bola. Agora, qual o problema é que isso se refletiu na forma de relacionamento do governo Haddad com os movimentos sociais? Isso é um problema seríssimo. Porque, por exemplo, o IPTU progressivo é uma lei avançadíssima. É um sistema tributário mais justo, não é um absurdo que é o sistema tributário brasileiro. Qual foi a relação que se criou com os movimentos sociais para defender? Nenhuma. Então teve um erro político e teve um erro gravíssimo na comunicação política. Eu respeito muito o Núncio. Isso, respeito o Núncio, que é o secretário de comunicação, me dou muito bem com ele, conversamos muito, belíssima figura. Qual é o problema? É que a comunicação da prefeitura, como não estava esperando todo esse ataque, a comunicação da prefeitura só trabalhou em duas vertentes. Que é a vertente da assessoria de imprensa para a grande imprensa, e é a vertente das verbas publicitárias, 280 milhões de reais na prefeitura de São Paulo. Que vai alimentar quem essa verba publicitária? Exatamente quem vai atacar. Então tem um erro crasso na comunicação da prefeitura, que não é culpa do Núncio. É um erro de avaliação do papel da mídia no Brasil. E é um erro, inclusive, que parte de um raciocínio que eu acho dramático, triste. Eu vou começar a mandar livros do Gramsci para a turma ler, o Haddad lê muito. Mandar livros do Gramsci, companheiros. Nós não podemos reduzir a política à eleição. É uma visão eleitoreira. Não é uma visão de disputa de hegemonia na sociedade.
Disputa de hegemonia você faz no cotidiano, não espera outubro. Não se tem essa visão de disputa de hegemonia. Não se tem. Não se vai para o enfrentamento. Não se vai para o enfrentamento. E aí o governo vai perdendo. Então um governo que tem, de fato, como o Edu disse, várias iniciativas positivas, essa abordagem que está se dando ao programa do CAC na Cracolândia, o IPTU progressivo, os corredores de ônibus, tem várias iniciativas positivas, está 1% de ótimo nas pesquisas. Se não mudar, vai ser um desastre. Desastre. Isso tem muito a ver com o relacionamento político, com os movimentos sociais, tem muito a ver com política de comunicação. Minha opinião, eu vou dizer. Boa tarde, pessoal. Interrupção. Só um parênteses. É um prazer ver o rosto de muitos colegas, amigos, companheiros do PCdoB, do PT, todos aqui, né, reunidos para esse grande debate. Eu considero um grande debate. Mas essa interrupção é para dizer para vocês o seguinte, me parece que não foi feita uma fala. Quando eu fiquei aqui até quase duas e pouco, quase três horas, fazendo a limpeza aqui, né, para dar uma condição mínima de vocês poderem chegar até aqui, dado a questão das obras, eu verifiquei que um banheiro, o único que tinha lá uma condição de lavar as mãos e ter lá um sabão líquido, está cortado porque com as obras aí foi interrompido alguns canos, né? E aí nós improvisamos um banheirinho que está aqui na entrada dessa porta aqui, que tem sabão líquido, então etc. Então quem usar os outros dois banheiros pode vir aqui no banheiro, que não está aquelas maravilhas, mas dá para lavar a mão, tem um sabão líquido. Então, por favor, pessoal que está aqui, não se preocupe com essa condição aí elementar da questão da higiene. Tá bom? Então vocês podem usar os dois banheirinhos, mas voltando tem um banheirinho ali, situação precária, mas que tem um pano, dá para pisar ali e vocês podem lavar as mãos ali, tem um sabão líquido, etc. E agradeço de antemão a paciência e a compreensão pelas transformações. Mas é para que isso aconteça mais vezes, né? De maneira mais decente, né? Com mais qualidade e com mais saúde. Né? E a saúde principalmente política. Obrigado. Então agora eu acho que o Matheus foi a primeira pessoa que pediu a palavra. Bem, boa noite à mesa, boa noite aos oradores, aos organizadores e principalmente boa noite a todas e a todos. Parabéns por terem vindo, bem-vindas, bem-vindos. O que eu queria dizer é que tem aí algumas questões um tanto áridas em relação à mídia, não é? Mídia, nós todos que lemos um pouquinho sobre o problema, sabemos que mídia é plural de medium. Medium é meio, então mídia são meios, correto? Então, quando nós pensamos em mídia, nós pensamos nas mídias eletrônicas, jornais, revistas, rádios, TVs. E, com certeza, estas mídias todas, ou quase todas, elas são partícipes do poder dominante. No entanto, com a pulverização da informação produzida pela internet, da qual os senhores dois fazem parte, ou seja, a informação foi pulverizada. E essa pulverização não contempla essa padronização. E aí nós temos uma outra espécie de problemas. Qual seja, nós podemos nos encontrar com heróis da resistência, como nós outros aqui, embora alguns de nós mais jovens,
E nós também podemos nos encontrar com esta pulverização da informação com neonazistas, porra. Perdão pelo palavrão. Mas entenderam o que eu quero dizer. Então, como fazer o discernimento dentre esta informação pulverizada entre aquilo que é efetivamente aliado e aquilo que é possivelmente inimigo? É mais ou menos isso. O próximo aqui escrito é o Carlos Orreja. Boa noite. É uma pergunta que não queria fazer, mas de uma informação. Eu levantei um aplauso quando você falou em esquerda do Tique, e hoje vendo uma revista de um órgão petista, da Associação Brasileira dos Proletários, ou seja, uma revista de patrões, ela falava claramente assim, para os seus associados, que são os donos do mercado, o Brasil, evidentemente, cresceu nos últimos 10 anos, portanto, temos que dar uma estratégia de marketing para que os supermercados captassem a questão do Danone, falando do aumento de consumo. Portanto, com essa esquerda de boutique, fica enchendo o saco, sem reconhecer os avanços dos governos democráticos de 2008 até agora, me irrita profundamente, como te irritou, percebi. Outra coisa é uma colocação, né? A mídia tenta desesperadamente encontrar um candidato a presidente da República. Os seus candidatos são todos, Aécio Neves, Eduardo Campos, Marina Silva, não tem ninguém ainda que conseguiu aglutinar o que eles querem. Eu acho que eles conseguiram achar alguém. Hoje vem um programa de esporte, isso também é esporte, o Globo Esporte na hora do almoço, eles citam aquele caso terrível que aconteceu com o jogador Tinga, que foi vítima de um racismo num jogo de futebol, e coloca o próprio Tinga falando. E o Tinga, aí ele fala assim, o Tinga recebeu muitas manifestações de solidariedade. Aí o Tinga começa a ler um telegrama e fala assim, olha Tinga, estamos um telegrama muito assinado, Joaquim Barbosa. Eu tenho certeza disso, sabe por quê, gente? Eu me lembro de... Eu tenho 65 anos, então eu vi muita coisa. Mas difícil já para ver. Evidentemente, eles já escolheram o candidato dele. Não tenho dúvida mais de quem será o candidato da direita à presidência da República. Vai ser Joaquim Barbosa. Eu lembro disso porque sempre que a Veja e a Globo tomam partido de um lado, eles vão para um lado, eles já sabem o que vai acontecer. Eu lembro que no começo da década de 80 eu estava vendo televisão e passou no Fantástico Elis Regina cantando a música de João Bosco, o tempo de equilibrista. Quando eu vi essa música na Globo, eu falei assim, a ditadura vai cair, porque a Globo tira a mão de baixo. E agora, infelizmente, a pergunta. Vocês reclamaram com toda a razão. Eu sou assinante da Jornal Brasil de Fato e sou assinante da revista Carlos Amigos. Ainda ajuda o blog do Repórter Brasil, dando R$9 por mês. É uma ajuda que eles pediram. Eu não me conformo com a distribuição da verba para o Estado do Brasil. Eu não me conformo que eu leia a Veja, você vai no consultório e folheia. E tem lá anúncio da Caixa, da Petrobras, ou seja, vocês estão financiando exatamente os bandidos, os assaltantes que assaltam esse país. E os blogs, os jornais de esquerda, o Brasil de Fato vem fechando a porta, vem pedindo, por favor, para assinar, para fazer a assinatura melhor. A revista Carlos Amigos, você disse, a minha nora trabalhou lá, Tatiana Melvino. Minha nora trabalha agora com a Adriana. O meu filho, que foi editor do Brasil de Fato, Igor Ojeda, não é Ojeda à toa. Uma dificuldade que esse pessoal encontra para escrever, para falar, e não me conformo que do governo Lula, governo Dilma, agora Haddad, se dê dinheiro para esses canalhas, porra. Não dá para ficar nisso. Eu pedi a mim, quais são as razões?
são relações mercadológicas, vão para o inferno. Você é tio da Tatiana? É tio? Não, ela é minha nora. Ai, nora? Casou com o Igor. Ai, que barato, bicho. Legal. Grande jornalista, dois grandes jornalistas. Igor Logê, meu nome é Carlos. É, Carlos, realmente, eu concordo com você, com a tua indignação em relação a eles terem que, ao Dilma, Haddad, darem verbas oficiais, mas a gente tem que entender o seguinte, uma coisa precisa ficar bem clara, é uma questão de lei, que inclusive, se esses veículos, pela audiência que eles têm, por força de eles terem sido beneficiários, então sim, de forma ilegal, lá atrás, na ditadura, por que a Globo é o que ela é hoje? Por que o Estadão, por que a Folha, por que esses veículos são o que eles são hoje? Porque lá no tempo da ditadura, que o Miriam explicou aqui pra gente, eles receberam quantidades imensas de dinheiro público entregues a eles para defender o regime. E que era uma excrescência, uma ilegalidade, mas foi feito há 40 anos atrás, 50 anos atrás. O que acontece? Você tem, por exemplo, o Tribunal de Contas da União, o Tribunal de Contas do Município, o Tribunal de Contas do Estado. Você tem que justificar o empenho das verbas. Quando você vai fazer uma campanha de comunicação de um órgão do governo, seja de que nível de governo for, você tem que justificar para quem você deu aquele dinheiro, senão você pode até ser processado, você até é deposto, preso. O prefeito, ele não é que ele pode, o prefeito, o presidente, o governador, ele pode colocar onde ele quiser, ah, para você eu não dou porque eu não gosto de você. Então, o que acontece? O Haddad, realmente, ele cometeu um erro igual da Dilma. A Dilma assumiu o governo, assim como o Haddad, achando que aquele problema que tinha, vocês lembram no fim do governo Lula, em 2010, ano da eleição da Dilma, que o Lula batia todo dia na mídia, que o Lula é macaco velho. Lula é macaco velho, com ele não tem tempo ruim. Vocês querem briga? Eu vou lá. Vocês falam, eu sou bom de palanque também, ia lá e descascava o abacaxi em cima da mídia. A Dilma entrou, confidenciaram-me, inclusive, que ela, com a Helena Chagas, que era a substituta do Franklin Martins, que inclusive eu conheço, uma pessoa até que eu tenho nada contra, eu gosto dela, participamos juntos da Confecom, entendeu? Ela era leitora do meu blog, era pelo menos, comentava no meu blog, mas é uma global, né? Ela veio da Globo. E ela colocou que aquilo era coisa de macho, era briga de macho que o Lula tinha com a mídia, era picuinha. Que é uma ingenuidade, porque é incompatível um governo que promove uma distribuição de renda no nível dessa que eu citei para vocês aqui. Porque foi uma distribuição de renda forte, a gente não nota. A gente demorou, vamos lá, de 1964 até 2000, são 36 anos, são quase 50 anos para a gente voltar ao nível de distribuição de renda que tinha no Brasil em 1961. Então, um governo que pega e põe pobre na universidade, que põe pobre em aeroporto. Vocês, não sei, quem viaja muito de avião, deve saber o desconforto que a elite tem ao ver um sujeito de chinelo de dedo ali. Vocês viram o caso daquela professora que criticou o cara que era advogado lá? Porque essa gente é imbecil, eles são muito cretinos. Porque acabou o glamour. Desde quando o aeroporto é glamour? Avião é um meio de transporte coletivo. Glamour é de jatinho, é de iate. E nem acho que seja glamour, entendeu? Então, um governo que operou uma
uma mudança social tão grande. Hoje, a minha mulher costuma comprar roupa na Zara, lá do Shopping Paulista. E vira e mexe, a gente encontra lá a moça que tem no prédio ali, que ela faz faxina, compra lá também. E o pessoal não consegue aceitar. Vocês já ouviram falar do Instituto Data Popular? É, ele mostra que as grifes, elas têm vergonha desse público que está consumindo iPhone, está consumindo produtos da marca de grife. Então, só respondendo a tua pergunta, a questão é a seguinte: o governo, ele não pode deixar de pôr dinheiro na Globo, na Folha, ele não pode. Porque se ele pegar e tirar, ele tem que usar, ele tem que usar aquela verba de uma forma que seja inquestionável, porque senão vem o Tribunal de Contas ali cair em cima. Agora, ele pode distribuir melhor aquela verba. É isso aí. Fazer como na Argentina, que criar, porque não adianta a gente disputar blog, verba na Secom, porque nós não temos audiência suficiente para isso. Mas o que eles fizeram na Argentina? Eles criaram o critério de apoiar novas mídias, que esse critério não existe. Hoje não existe esse critério de apoiar novas mídias. Então, você não tem uma política de Estado para falar, olha, eu vou investir no surgimento de vozes alternativas. Eu acho que é isso, responde... Pessoal, posso dar um pitaquinho sobre essas duas questões? Sem microfone. Primeiro, essa questão que o Matheus levantou da mídia. Mídia é isso, mídia é meio. Pegou a estrada. Na estrada passam bons motoristas, boas motoristas e passam péssimos motoristas. Então, a internet é um meio. Então, você tem muita coisa boa, você tem muita gente produzindo conteúdo com espírito bom, né, com espírito construtivo, agora você tem muita gente destrutiva, muita gente reacionária, né, muita gente preconceituosa. Eu diria, inclusive, que nesse meio nós estamos perdendo. Eu estou falando isso com base em dados. Né. Existe forma de você monitorar as redes. Porque como cada computador tem o seu IP, tem o seu protocolo, tem o seu endereço, você consegue monitorar de onde vêm as mensagens e qual é o tipo de mensagem. Desde 15 de novembro, e não é por acaso, desde a prisão feita midiaticamente no Dia da República de Dirceu, Genuíno e Delúbio, desde aquela data, nós estamos perdendo na internet. Por isso que a gente também tem que ver nós fazer um barulhinho. Mas é guerrilha. Nós estamos perdendo na internet. Sabe de quanto que nós estamos perdendo? De 82 a 18%. É uma surra. Mas é um massacre. Qual é o tipo de mensagem que vem? Porque você vai por palavras-chave. 36 palavras-chave. Qual é o tipo de mensagem que vem? A mensagem é sempre a preconceituosa. Rolezinho. São as mensagens onde já se viu pobre, negro e nordestino querer ir para shopping. Esse é o tipo de mensagem. Mensalão. É tudo bandido, tem que prender. Mas tem que prender quem? A mensagem que mais aparece é o Lula algemado. Os memes do Lula algemado. Que é o espírito de classe. É o rancor. É esse tipo de coisa, do advogado agora, que essa professora se deu muito mal. Né? Ela vai lá e põe na internet, aí o advogado recebe de imediato o recado. Pô, bicho, você está no Facebook, porque você está de short no aeroporto. Para essa elite, pobre não pode ir para aeroporto. Não pode ir para a universidade. Essa elite é preconceituosa. Essa elite é rancorosa. Essa elite é ódio. Essa menina, essa Raquel Cheiroazedo, da SBT, né? Essa menina, ela expressa exatamente esse rancor. Quais são as mensagens? Agora, dado muito interessante do meio, que o Matheus levantava, dado muito interessante do meio, é que na internet se reproduz o que está saindo na mídia. Então,
Estão saindo, são exatamente os mesmos termos, exatamente o mesmo preconceito, o que mostra o poder da mídia de criar senso comum. De criar senso comum. Então isso é um meio. Lógico que nesse meio nós também estamos utilizando. Antes nós não tínhamos como fazer, tinha que fazer um jornalzinho de bairro, não é isso? Era uma rádio comunitária. Bom, tinha e tem que continuar fazendo, porque a gente tem que mexer com todos os instrumentos. A Globo mexe com todos os instrumentos, nós temos que mexer com todas as ferramentas. Então nós utilizamos isso como uma guerrilha, como uma guerrilha. Por isso também que eles já estão tentando uma outra operação. Eles estão querendo fechar a internet. Existe um movimento que é internacional e nacional, Projeto Sopa, Projeto Acta, Lei Azeredo, que é tudo para fechar a internet. Que é o debate que vai, inclusive, a semana que vem, pegar fogo no Congresso Nacional. Que é o debate sobre o marco civil da internet. Que as empresas estão querendo interferir diretamente no que você consome na internet. Hoje, ela interfere como? Pelo pacote que você compra, pela banda. Se é mais rápido ou é mais lento? Tantos mega, menos mega. Tantos mega, você paga por isso. O que elas estão querendo fazer agora? Elas estão querendo transformar a internet numa TV a cabo. Você vai pagar para receber determinadas informações. Então, por exemplo, se não interessar as teles que você leia o blog do Edu, blog da cidadania, a tele não vende o pacote. É igual a TV a cabo. E você não acessa mais. Você entra e bloqueia. Entra e bloqueia. Ou a carta maior, ou a cara dos amigos. Entra e bloqueia. Isso é terminar com o chamado princípio da neutralidade na rede. Que é para fechar a internet. Para fechar esse meio para a gente. Esse meio para a gente. Mas não vai passar. Vamos ver. Vamos ver, porque as duas modificações que foram feitas são ruins. São ruins. Já no marco civil que vai a votação semana que vem. São ruins. Quebra um pouco o princípio da neutralidade, por exemplo, quebra um pouco o princípio da privacidade. Da privacidade e da neutralidade. O projeto que vai à votação. Quebra um pouco também. Dá às teles ainda poder de vender pacote. Então, pois é. Então, isso é sobre esse meio que o Matheus levantava. Sobre a questão que o Carlos levanta. Primeiro, uma observação sobre a extrema esquerda. Respeito, cada um tem sua opinião, tá? Só que o mundo é redondo. E muitas vezes a extrema esquerda se junta com a extrema direita. O mundo é redondo. Era triste ver pessoas que vieram do movimento social, de repente abraçadas com Demóstenes Torres no Congresso Nacional. Estou me referindo a uma candidata a vice-presidente. Era, né? Não, é a Marina. Marina que se articulou muito. A Heloísa Helena que se articulou muito. Então, como o mundo é redondo, às vezes a extrema esquerda se junta com a extrema direita. Isso ocorre mesmo, né? Os extremos podem se unir. Então, observação com relação a isso que o Carlos levantou. Com relação à questão da publicidade, aí eu vou manifestar uma... Isso é um debate, vou manifestar uma divergência, uma polêmica aqui com ele. Eu acho, sinceramente, que o governo se acovarda. O governo é cagão. Tem medo. É cagão. Tem medo. Qual é o problema? Na minha opinião, o governo faz três leituras sobre mídia que, no meu entender, são totalmente equivocadas. Eu entendo os argumentos, mas discordo dos argumentos. Qual é o primeiro argumento? O primeiro argumento do governo é que não dá para enfrentar um inimigo tão poderoso. Esse é o primeiro argumento. Pô, essa mídia é barra pesada, se a gente enfrentar, não vai ter governabilidade, o governo vai cair. Mas esse é um argumento fraco, porque a questão da mídia, a mídia é a mãe de todas as batalhas. Ou você democratiza a mídia, ou dificilmente você vai conseguir avançar em outros terrenos. Ou você democratiza a mídia, ou é muito difícil desenvolver um país. Ou você democratiza a mídia, ou é muito difícil ter políticas de justiça social. É difícil, porque todas elas vão sendo emperradas, vão sendo bloqueadas. A mídia, ela é transversal, ela pega tudo. Então, esse argumento de que não dá para enfrentar porque o inimigo é muito forte, é um argumento que, no meu entender, não convence. Porque você vai manter ele forte. Vou manter forte. É lógico. Segundo argumento muito utilizado no governo, não tem correlação de forças. Se for para o Congresso Nacional, nós vamos perder. É verdade. Se for para o Congresso Nacional, perde uma lei de mídia. Perde.
Agora, companheiros, correlação de forças nunca pode servir de argumento para eu me acovardar. Para não colocar. Correlação de forças é para eu analisar e ver as formas de abordagem para superar o problema. Se correlação de forças fosse um argumento para eu me acovardar, operário nunca fazia greve, porque a correlação de forças é sempre desfavorável. É patrão. Então, correlação de forças não pode ser um argumento para me deixar passivo. Eu tenho que analisar para também não cair numa visão de extrema esquerda, voluntarista, sem ver as condições concretas. Mas eu tenho que analisar para transformar essa correlação de forças. E você tem batalhas que são interessantíssimas. Que nós éramos minoria e nós ganhamos. Companheiro, nós éramos minoria no Bolsa Família. O ataque ao Bolsa Família foi virulento. E nós ganhamos na sociedade. Hoje até o Aécio Neves, cambaleante, diz que é a favor do Bolsa Família. O ataque aos mais médicos, companheiros, foi um negócio impressionante. Virulento. Nós somos para o debate na sociedade. Os caras não tiveram coragem de bloquear. Então isso é analisar a correlação de forças e ver a forma de superar os entraves. Terceiro argumento muito utilizado no governo, aquele que eu já me referi da Prefeitura de São Paulo: a mídia não tem mais esse poder todo. E esse argumento é o mais canhestro de todos, porque a mídia tem muito poder. Tá bom, elegeu o Lula e reelegeu o Lula. É bom a gente lembrar que elegeu e reelegeu em segundo turno. Fernando Henrique foi eleito e reeleito em primeiro turno. Elegeu a Dilma, tá bom, mas é bom a gente lembrar que a economia estava bombando. O crescimento do PIB em 2010 foi de 7,5%, era um pibão. Geração de emprego a cara... Eita, quase que eu falava uma palavra. Há muito. E mesmo assim, teve segundo turno. Os caras inventaram crise atrás de crise na véspera da eleição. Tudo, aborto, inventaram tudo, Berenice, tudo. Inventaram tudo para tentar impedir. E mesmo nós ganhamos, é verdade, nós ganhamos. Uma pergunta para o Adriano, uma pergunta para o Orlando: como é difícil fazer campanha num ambiente envenenado pela mídia? O cara vai fazer campanha, nós vamos fazer campanha, e o sujeito olha para sua cara e fala: ah, você é dos mensaleiros? Petralhas. Petralhas? E isso leva ao quê? Nós não estamos disputando hegemonia na sociedade. E sabe o que, que isso vai resultar? Num Congresso Nacional de 530, nós não temos 100. A eleição ressuscita figuras como Arthur Virgílio Neto no Maceió, ressuscita figuras como Tampinho, ACM Neto em Salvador. Olha aí. Então, esse argumento eleitoral está errado. Está errado. A mídia tem muito poder. O que fazer? Pois fazer tem que fazer comprar um debate com a sociedade. Tem que comprar um debate com a sociedade. Tem que enfrentar. Como que se enfrenta? Como que se enfrenta? Nós temos que discutir. Tem uma Constituição no Brasil. A Constituição não é respeitada. Por que a gente não faz esse debate com a sociedade? Por que a gente não faz esse debate com a sociedade? Tem que fazer esse debate com a sociedade. Lógico que não vai ser esse ano. Mas se prepare para o próximo. O Lula, no primeiro mandato, no meu entender, não enfrentou a mídia. Ao contrário, cedeu. E cedeu muito. Não cedeu pouco. Nós vamos ter daqui a 4 anos o padrão digital de televisão. O padrão digital que foi adotado foi o padrão da Globo. Por uma empresa da Globo japonesa. Isso é o padrão digital japonês. Que diminui o espaço para o movimento social ter canais digitalizados. Porque é em HD, em alta definição, que exige muito mais recurso. O Lula cedeu. O Lula cedeu uma proposta dos jornalistas, de um Conselho Nacional de Jornalismo, que tinha a ver com ética no jornalismo, com direito de resposta. O Lula cedeu. É a proposta da FENAGE. O Lula cedeu na Ancinave, não é isso? Que era uma agência para cuidar do audiovisual na sociedade brasileira, que mexia com televisão, cedeu. O primeiro mandato do Lula, ele foi um misto de pragmatismo com ilusão. Foi um misto de pragmatismo com ilusão. Só que não adiantou ceder nada. A mídia bateu para matar nele, principalmente no episódio do chamado Mensalão.
Eu tive a oportunidade de participar de uma atividade com ele, onde ele estava puto, estava a pé da vida, porque naquele dia o Estadão tinha feito uma baita sacanagem com ele. E ele brincando numa roda de jornalistas, onde estava Mônica Berlins, Bob Fernandes, ele brincando falou, rapaz, eu cedi tudo e esses caras me tratam assim. No segundo mandato eles vão ver. Eu acho que no segundo mandato o Lula avançou, deu passos importantíssimos. Criou a empresa Brasil de Comunicação, que é um sistema público de comunicação que vai ser construído no Brasil. Estudou o Plano Nacional de Banda Larga, que era exatamente para garantir acesso à internet de banda larga. Promoveu, pela, como ele mesmo disse, pela primeira vez na história desse país, promoveu a primeira Conferência Nacional de Comunicação. Nunca tinha se debatido comunicação no Brasil. Se debatia tudo, e tinha que se debater tudo. Saúde, educação, questões étnicas, gênero, tudo tem que se debater. Mas tinha que se debater comunicação, nunca se debateu no Brasil. Convocou a Confecom, que nós participamos, e fez ainda uma coisa que aí foi papel do Franklin, do falecido Ottoni, na Secretaria de Comunicação da Presidência, que foi começar a mexer com publicidade. Por isso que até detesto o Franklin. Quando o Franklin entrou na Secom, a verba de publicidade do governo federal é por volta de 1 bilhão e 400 milhões de reais por ano. Não estou falando de 1.400 reais, nem de 1 milhão e 400 mil reais. 1 bilhão e 400 mil reais por ano. Só perde em anunciante para Unilever atualmente. Unilever é a primeira, o governo federal é o segundo. Anunciante. Miro, o Chiquen que mexeu nessas... Mexeu pouco. O Chiquen mexeu pouco, isso eu falo com... Mexeu pouco. Ele começou a mexer, mas logo entrou no tal do pacote do mensalão, e aí teve que recuar. Ele colocaram ele para isso. Foi colocado para isso, mas logo ele recuou. Recuou porque ele começou a sofrer uma crítica muito contundente. O Chiquen talvez seja uma das pessoas mais injustiçadas do Brasil. Morreu com a pecha de mensaleiro, sendo absolvido pela justiça, inocentado, e ficou com a pecha. Devia ter vários centros de cultura no Brasil com o nome Luiz Chiquen, em homenagem a ele. Em homenagem a um ex-sindicalista, ex-presidente do Sindicato dos Bancários de São Paulo. Pois bem, o Franklin começou a mexer. O Franklin, quando entrou, pegou, desse 1 bilhão e 400, ele pegou 67% ia para a TV Globo. O que não, nem a audiência da Globo dá isso, não tem motivos técnicos para isso. A tal da mídia técnica não justifica tanta grana para a Globo, nem por critérios técnicos. Quando o Franklin saiu da Secom, a verba de publicidade da Globo estava em 48%. Entrou Helena. O Edu já falou sobre a diferença entre Lula e Dilma. Entrou Helena. Qual foi o papel da Helena? E aí não é culpa da Helena, é culpa da Dilma. Qual foi o papel da Helena? O papel da Helena foi criar uma ponte com a grande imprensa. Eles achavam que era... Pois é, foi criar, ela foi tirada da Globo para criar essa ponte com a grande imprensa. Tanto é que foram cenas grotescas. A Folha de São Paulo tinha estampado uma ficha policial falsa da Dilma. Qual foi a atitude da Dilma, presidente? E no aniversário... Primeira semana de governo. Mas eu lembro, ridículo! Só para concluir, Edu. Ridículo um negócio desses. Foi comer com a Ana Meba Brega na Globo. Foi lá, só faltou ficar debaixo da cozinha. Ridículo! E voltou a aumentar a verba publicitária para os grandes. Companheiros, isso não tem lógica. Isso é alimentar cobra. Mesmo por critérios técnicos, hoje, a internet, acabou de ser feita uma pesquisa, foi feita pela Secom, talvez isso inclusive tenha ajudado a Helena a sair e ao Thomas entrar. O Thomas é mais aberto para isso. Ajudar? Minha pergunta, fala da mudança agora e a volta do Miro, o que interfere, aí minha pergunta já está fora. Tá, então, a ida do Thomas já reflete uma mudança de comportamento da Dilma para esse ano de eleição. Porque é o Thomas na Secom e é o Franklin no comando de campanha da Dilma. Então isso já reflete uma mudança de comportamento, isso é muito positivo. Esperamos, vamos torcer, rezar, fazer cruzilhada, fazer o diabo, não é isso? Esperamos.
Porque a SECOM fez uma pesquisa no final do ano passado e constatou o seguinte: sabe qual é o meio de informação que mais cresceu no Brasil? Internet. A internet hoje só perde para a TV aberta. Ela já ganha de jornais, revistas, rádio. Então isso pode representar uma mudança. A mudança melhor seria se nós tivéssemos uma lei. Edu citou a lei de médios da Argentina, que tem isso. Mas não precisa ir na Argentina, não. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar a lei que acabou de ser aprovada na República Socialista do Reino Unido, pela bolchevique, bolivariana, chavista, fidelista, Rainha Elizabeth II, comunista, com apoio do Partido Revolucionário, partido do David Cameron, Partido Conservador, aprovou na Inglaterra uma lei que regulamenta para, inclusive, mídia impressa. Para mídia impressa. Foi por causa do Murdoch, né? Então eu acho que aí falta coragem mesmo para enfrentar. É triste ver. Eu converso com o Nabuco da Caros Amigos quase toda semana. É triste ver a situação da Caros Amigos. É triste ver a situação de Repórter Brasil. Eu só quero dar uma explicaçãozinha aqui. Porque o negócio é o seguinte: não sei se vocês repararam que aqui você falou de vários pontos que o governo tem para explicar a sua posição em relação à mídia. Um dos primeiros pontos que você falou foi que o governo tem muito medo da mídia porque é um inimigo muito forte. Você percebe que um pouco mais para frente você falou que o mesmo governo acha que a mídia não forma mais ninguém, não forma mais opinião nenhuma. Então, quer dizer, é um contrassenso. O governo não pode achar que a mídia é forte e que a mídia é fraca ao mesmo tempo. Você percebe isso? Não é. A questão é uma só. O governo estava equivocado, na minha opinião. O governo estava equivocado quanto a mídia poder se relacionar com a mídia, porque haveria um... Primeiro, eles achavam que haveria um problema de classe com o Lula. O Lula, por ser trabalhador, humilde, nordestino, sem curso universitário, então havia esse preconceito. E segundo, porque o Lula, sim, ele cedeu em muita coisa para a mídia, mas nos últimos 2 anos ele batia na mídia todo dia. Você ligava o Jornal Nacional, estava ele lá falando. E ele imitava a mídia, fazia aquela voz dele, né? Não, porque ele falando não sei o quê, assim. Chamou a veja de óia. De óia, entendeu? Ele tirava sarro da mídia todo dia, inclusive no Jornal Nacional, porque ele, como presidente, porque é uma coisa que a Dilma não aproveitou e continua não aproveitando, é o seguinte: o presidente da República, ele tem um palanque natural para falar. Então não dá para ignorar. Entendeu? Ele pode falar besteira que for, eles têm que dar, porque é o presidente da República falando. Então ele falava, nos últimos 2 anos, depois, principalmente depois que fizeram aquele negócio do menino do MEP, vocês lembram o que, que é? Que acusaram ele de ter tentado estuprar um colega de cela, não sei o que, aí ele ficou puto, ele batia na mídia todo dia. O que a gente tem que entender é o seguinte: não existe possibilidade de a mídia entregar verbas de publicidade para blog, para revista Caros Amigos, para seja lá quem for, sem fora daquele padrão que determina a lei. Porque senão o Tribunal de Contas vai inscrever um processo e eles derrubam o presidente por causa disso, gente. O que eu quero que vocês entendam é o seguinte: tudo bem, eu não estou dizendo que o governo não tenha deixado meio frouxa essa coisa, mas ele poderia ter criado, para dar a verba como eles querem, a coisa da mídia técnica, tá certo. Mídia técnica, o que que é? A Helena Chagas implantou o conceito de mídia técnica, que é assim: mais audiência, mais dinheiro; menos audiência, menos dinheiro, independentemente de viés político, ideológico, se fala bem, se fala mal, porque isso é uma blindagem
contra processo. Processo. Eles instalam o mensalão da, eles instalam o mensalão da publicidade. Isso não é brincadeira, não. Porque vai ao Tribunal de Contas, condena ali, olha, você como governante, qual é a sua obrigação? É usar o recurso da forma mais eficiente. Recurso para comunicação social, qual é a forma mais eficiente? Pelo menos no senso comum, é você dar dinheiro para quem tem mais dinheiro, para quem tem mais audiência. Se a Globo tem mais audiência, ela vai ser recebedora de mais dinheiro naturalmente, porque ela tem mais audiência. O que é que o governo devia ter feito? Como fizeram na Argentina. Você tem, você pode fazer um projeto de lei, fazer uma lei, 80% da verba de publicidade é mídia técnica. Mais audiência, mais dinheiro, menos audiência, menos dinheiro. E 20% para incentivo à pluralidade. Entendeu? Para incentivo às novas mídias. Aí podia colocar dinheiro para blog, para site, para tudo que você quiser. Agora, o que você não pode agora há pouco tempo eu entrevistei o Haddad de novo, só que na prefeitura. Eles escolheram lá na segunda anúncio, lá escolheu meia dúzia de blogs lá. Fui eu, Paulo Henrique Amorim, Renato Rovai, da Fórum, e um rapaz da Rede Brasil Atual entrevistando o Haddad faz o quê? Um mês e pouco. E aí o Haddad, ele diz ele é questionado pelo Rovai do seguinte: poxa, sabe aquele negócio que descobriram que o fiscal lá falou que o prefeito sabia de tudo e colocaram a foto do Haddad? Vocês viram essa matéria na Folha? Né? E o prefeito da educação. Aí o Rovai vira pro Haddad e fala: poxa, depois deles fazerem essa sacanagem com você, você vai lá e vai dar entrevista pra Folha? Aí o Haddad vira para mim e fala assim: escuta, eu pergunto para você, tem como não dar uma entrevista para a Folha? Eu posso não dar uma entrevista para a Folha ou para a Globo? Poder, você não pode, mas realmente fica meio uma coisa assim, eu acho que até para você se explicar para os leitores da Folha, assim, tudo bem, aí alguém vai dizer, acho que foi até o Rovai que falou o seguinte: mas não adianta você se explicar para os leitores da Folha, que eles não querem saber de você de qualquer jeito. Mas não é esse o princípio. Se você é prefeito, se você é presidente, você é prefeito de todo mundo. Você não é prefeito só de quem votou em você. Percebe? Então eu acho que não é republicano. O republicanismo tem que existir, a estratégia, mas tem que existir o republicanismo. Você tem que entender que ninguém é novo, ninguém é dono do governo. Aquele poder que hoje é ocupado, eles falam, lei de medios nele. Então tudo bem, se o governo é petista, o governo boicota, usa a lei para boicotar quem é tucano. Aí vai lá o Aécio e ganha a eleição e nós vamos querer que o Aécio boicote quem é petista? Então não dá, porque o governo não é de ninguém, o governo não é petista, o governo não é tucano, o governo não é de ninguém.